Oi, Mayara, equipe, tudo bem? Vim aqui falar que acabei o curso, estou muito feliz e espero que me ajude muito a retornar para o mercado de trabalho. Eu larguei há muito tempo para cuidar da família e agora quero retornar e vim fazer essa reciclagem. E estou muito feliz com o curso, curso muito bom, parabéns para vocês. Quero agradecer demais. A Mayara é uma simpatia, muito didática, amei, tá? Um beijo para vocês, muito obrigada.